Tudo bem, pessoal? Está no ar mais um programa 20 especial que é feito com muito carinho para você. E hoje eu tô aqui na Praia dos Ingleses, no norte da ilha, e vou estar trocando uma ideia com o Jaime Júnior, que para quem não conhece o Jaime, ele é jornalista e diretor do jornal Conexão Comunidade, que é um jornal local aqui do norte da ilha. Tudo certo, Jaime? Tudo certo. Boa tarde, bom dia, boa noite para os ouvintes do Canal 20. E é um prazer recebê-los aqui na nossa casa. Prazer é nosso nessa conversa que a gente vai ter hoje. O Jaime vai estar falando um pouquinho mais do jornal. Quando que surgiu, né, Jaime? Qual é a proposta do jornal que vocês têm aqui, que faz o maior sucesso aqui para o norte da ilha? O jornal surgiu dia 16 de setembro de 2009. Um jornal focado na comunidade do norte da ilha. É um jornal onde a gente quer estar integrado com a comunidade, levar notícias locais, gerar essa consciência local e gerar notícia, falar das pessoas que moram no norte da ilha. Porque nós estamos no norte da ilha, onde são 150 mil pessoas. O norte da ilha hoje, se fosse cidade, estaria entre as 10 maiores cidades do estado. Da onde que surgiu assim, essa ideia de fazer um jornal aqui para a comunidade? Surgiu com uns amigos. Uns amigos disseram: ó, Jaime, você tem que fazer um jornal aqui do norte da ilha, um jornal com foco comunitário, local. E daí eu digo: ah, vamos fazer. Até eles estavam juntos na ideia, né? Uhum. E na última hora eles... Ah, porque são empresários, né? Então vai ficar difícil de cuidar o jornal, porque por causa das nossas empresas. Então eu falei para a Luzia, digo: Luzia, então vamos tocar o projeto. A gente está preparando agora, dia 14 de novembro, um evento de aniversário do jornal, e sempre valorizando as coisas locais, a cultura local. A gente vai trazer nesse dia 14 de novembro, no Hotel Praia Tour, aqui no norte da ilha, o Darcy. Uhum. Muriel das Aranhas. Muriel do Das, é, o Darcy. Então, e mais a dupla Mike e Ray, que eles moram aqui nos Ingleses também, e fazem um grande sucesso a nível de estado. E é muito legal isso, estar presenteando, né, o pessoal aqui da comunidade mesmo, aqui dos ingleses, fazendo esse evento que vai ser no dia 14 de novembro, como o Jaime falou, no Praia Tour, né, Jaime? Que isso. Horas que vai ser? Vai ser às 20h30. É censura livre, os pais podem trazer os filhos. E, Jaime, quanto à cultura do jornal de bairro, assim, com relação ao jornal e à internet, o que é que tens para falar para gente? Bom, nós estamos agora preparando um novo site para o jornal. Nós já temos um site, agora estamos fazendo um novo site onde nós vamos abastecer esse site todos os dias com notícias locais. Porque a edição de vocês é mensal, né? É mensal, o jornal circula, o papel circula mensal. Sempre no início do mês o jornal circula. E agora o site é exatamente para nós ter esse contato diário com o nosso leitor. E me fala um pouquinho dos projetos sociais que vocês têm aqui para o norte da ilha, o que, que já está em andamento, o que, que ainda vai, o que, que tem para vir de novidade. Bom, em outubro do ano passado nós fizemos uma pesquisa de mercado aqui, e nessa pesquisa a gente comprovou que 20% das pessoas que foram entrevistadas não votam no bairro. Então o que, que a gente fez? Nós lançamos uma campanha do Moro Aqui, Voto Aqui, na conscientização dessas pessoas que estão morando aqui, que ainda não transferiram os seus títulos. Inclusive isso nós vamos continuar a partir do ano que vem de novo com a campanha. E nós temos também um projeto muito bacana, que é o Tem Festa no Bairro. É uma ação social de cultura e lazer e educacional que a gente está levando para todas as escolas. São temas e palestras, oficinas, que levam informações para os alunos na transversal do que eles estão aprendendo no dia a dia na sala de aula. Agora, a partir do início do mês, nós estamos lançando um site chamado Vivo Aqui, Compro Aqui, um site direcionado às empresas locais, incentivando as pessoas que moram aqui no norte da ilha para que venham comprar no bairro,
que compre as coisas, não precisa, que as pessoas ainda têm a cultura de sair, ir ao centro, fazer as suas compras. Então as pessoas, esse vivo aqui, compra aqui exatamente para que as pessoas venham comprar os seus produtos, adquirir as suas coisas aqui no norte da ilha, para valorizar o comércio local. Bom, e agora eu estou aqui com a Luzia Vidal, ela que também é jornalista e editora-chefe do jornal Conexão Comunidade. Lu, eu queria que tu falasse um pouquinho da linha editorial do jornal, como é que funciona, da diagramação do jornal, explicar para o pessoal como é que funciona. Bom, Joana, a linha editorial do jornal Conexão Comunidade é uma linha bem focada na comunidade. A gente tem esse desafio justamente de trabalhar as coisas que acontecem na nossa comunidade. É um desafio diário, porque embora o jornal saindo mensalmente, uma vez por mês, mas as coisas estão acontecendo todos os dias. É, e trabalhar essas necessidades, esses anseios da comunidade e fazer com que, não só como denúncia, mas o que esta comunidade faz para que esse problema seja resolvido. De que forma ela está atuante naquele problema, não só colocando a responsabilidade para o poder público, mas o que o cidadão, enquanto né, atuante na sua comunidade, pode melhorar o seu espaço onde ele vive. Então a nossa linha editorial é uma linha bem focada nas coisas que acontecem aqui no norte da ilha. Trabalhamos sim assuntos a nível nacional, a nível estadual, que dizem respeito diretamente à vida deste cidadão. E esse é o nosso diferencial. Estar assim proporcionando esse espaço de referência na comunidade, onde as pessoas podem realmente se ver. Né? Olhar, folhear o jornal e saber, isso aqui é no meu pedaço, isso aqui é onde eu moro, isso aqui tem a ver comigo. Então, esse é o nosso trabalho mensal do Jornal Conexão Comunidade. A gente procurou fazer um projeto gráfico que fosse envolvente, que não fosse cansativo, que utilizasse cores, boxes, textos curtos, para tornar a leitura assim, mais dinâmica, mais gostosa e de fácil acesso. Uma linguagem simples, né? Uma linguagem direta, né, com esse cidadão, e abrindo espaço também para que ele possa falar, para que ele leia ali e veja, essa é a minha fala, eu tive espaço aqui. E Lu, com relação aos desafios assim, de trabalhar com as dificuldades da comunidade, como é que tu vê essa questão? A gente hoje já conseguiu um avanço no jornal comunitário. As pessoas ligam, as pessoas falam das suas necessidades, elas já entenderam que elas precisam contar para a gente poder contar para os outros. Nós temos o espaço que é o Clique, que é uma sessão de fotos das mais diversas atividades que acontecem no norte da ilha, onde a gente faz esses registros e coloca. Então, nessa página. Nós temos a coluna da galera, um espaço direcionado à galera jovem, né, com assuntos e informações direcionadas para o público jovem. Temos o Viva Saúde, que fala de saúde, comportamento, nutrição. E as matérias depois de política, projetos sociais, enfim, tudo o que acontece no norte da ilha. Bom, gente, agora eu vou conversar com Carlos Lovato, ele que é gerente comercial do Conexão Comunidade. Né? E ele vai estar explicando um pouquinho pra gente como que funciona essa questão de circulação, né, Carlos, do jornal, isso. Quanto aos expositores, perfeito. Quais são os bairros que vocês anunciam o jornal. Perfeito. Bom, o Jornal Conexão Comunidade hoje circula em 19 bairros aqui do norte da ilha. Distribuímos 10 mil exemplares no norte da ilha, onde também já estamos com 30 expositores fixos, né, desses expositores fixos, a sua localização são pré-estabelecidas, que é colocado em pontos estratégicos, né, com maior circulação de pessoas. Querendo ou não, estamos aí com 4 anos de jornal e já somos hoje o melhor jornal de bairro aqui do norte da ilha, por questão dessa própria circulação. A forma com que é distribuído, né, hoje a gente inicia
sempre em torno do dia 1º ao dia 5, a gente costuma estar com o jornal na rua. Essa distribuição é feita de mão em mão em todos os estabelecimentos comerciais possíveis. Óbvio que vai ter aquele que de repente não vai receber, né? Mas aquele que não recebeu, ele vem até um ponto fixo onde tem os nossos expositores e ali ele pode retirar o jornal gratuitamente. O jornal Conexão Comunidade, ele circula por não menos de 20 dias, certo? Por que essa diferença do mensal, do diário? O cliente entra dentro dele, não é, ele vai ser visto hoje, ele vai ser visto amanhã e no mínimo até 20 dias, por quê? A gente entrega em alguns pontos e depois faz a recolocação desse jornal normalmente. Para quê? Porque essas pessoas que não viram o jornal venham a ter acesso a ele. Então o cliente, na realidade, ele está circulando com o seu nome, certo? A sua empresa, por um período não menos que 20 dias. E com relação aos anunciantes, assim, eles chegam até vocês, eles já têm uma proposta em mente, ah, eu quero fazer assim, sim, eu tenho uma ideia disso, como é que funciona? Exatamente. Tu sabe que, Joana, que hoje isso é gratificante, né? Os clientes já nos procuram. Claro que a gente fez um bom trabalho, essa própria entrega de jornal, que a gente se doa em fazer esse trabalho, não só simplesmente vir procurar e vender, mas a entrega é muito importante, ela é gratificante. Tem pessoas que ficaram ali um ano recebendo seu jornal, empresas, e nem que sequer a gente ofereceu, né? Ele próprio acabou comprando, viu que o veículo tem uma grande circulação, as pessoas chegam na loja dele até procurando esse jornal e ele se sente também com a necessidade de mostrar o seu produto. Quem quiser anunciar, ou de repente até quem quiser fazer parte do Conexão Comunidade, trabalhar com vocês, como que deve proceder? Bom, isso é bem fácil. Hoje você pode entrar em contato junto ao jornal Conexão Comunidade através dos telefones, certo? Do 3284-3209. Que é da redação do jornal, ou pelo telefone celulares, que é o meu, que é o 96348622, ou do Jaime Júnior, 91660599. Né? Venha conversar com a gente, essa parte comercial ela é muito boa. Digo que para quem realmente gosta, né, é satisfatório, é muito bom mesmo, tem, inclusive a parte boa, que é muito rentável, se a pessoa tem a dedicação à venda da parte comercial, é só se dedicar que vai ganhar o seu dinheirinho também. Vai ter um retorno. Com certeza, porque o jornal Conexão Comunidade, ele é só crescimento. Ele cresce a cada mês, certo? A gente vê as pessoas falando, né? Hoje dando dicas também, né? Onde a gente vê bastante disso. Pessoal, eu quero agradecer muito a vocês três. Essa aqui é a equipe do Conexão Comunidade. Tá, e ressaltando, vale lembrar do dia do evento, né, Jaime? Dia 14 de novembro, às 20h30, 8h30 da noite, no Hotel Praia Tour, no Centrinho dos Ingleses. Show com o Darcy e a dupla Mike Rey, que vai fazer a balada sertaneja, um acústico bem legal. E nós, nessa programação, durante a noite, nós vamos ter música ao vivo, com outro músico tocando, vai ter serviço de copa. Importante, é uma festa para a família e censura livre.